Tem pessoas que sabem mais que eu, mas sou escolhido e tenho promessa de Deus. Me capacita em toda situação, me dê atitude e muita disposição. Não é qualquer um que prega na viela, não é qualquer um que prega dentro da favela. Fala a verdade pra aqueles que precisa, abençoa o rico, mas não o que necessita. Fui levantado para fazer o bem, fui resgatado da onde era refém. Tirou eu da garra do meu inimigo, me levantou pra libertar os cativos. Através do funk eu passo a mensagem, fazendo som com uma letra de verdade. Quer conteúdo? Eu vou te apresentar. Direto do manual, eu vim só pra te falar. No manual tem o Salmos 23, no manual também tem Efésios 6, no manual tem João 3,16, no manual tem que Jesus ama vocês. No manual ele é a verdade, a vida. No manual foi sua única saída. Tá consumado, ele disse na Bíblia. Está escrito em João 19,30. No manual tem o Salmos 23, no manual também tem Efésios 6, no manual tem João 3,16, no manual tem que Jesus ama vocês. No manual ele é a verdade e a vida, no manual foi sua única saída. Tá consumado, ele disse na Bíblia, está escrito em João 19,30. E aí, CH, vaso escolhido, é só louco por Jesus.